possa ser muito feliz e que tenha muitos anos pela frente. Gente, muito obrigada. Deus abençoe vocês. Com todo o carinho que vocês tiveram com a minha mãe e com a gente que ficou aqui, né? Acompanhando também nesses últimos dias. Muito obrigada. Deus abençoe assim, grandemente, dando muita saúde para vocês. Vocês não sabem a alegria que é levar a nossa mãe.